Olá amigas e amigos bem-vindos a mais uma edição hoje uma edição mega especial super especial do nosso mau valor e a gente hoje vai contar a história da, da casa que nos recebe né que abriga o nosso podcast né durante todos esses dois anos aí de experiências é o estúdio pro Audio, que assim é, pelo que eu saiba foi o primeiro estúdio multitrack de Fortaleza né ou seja aqui tinha aqueles estúdios que tinha, tinha as fitas apenas de dois canais né ou seja já, já gravava valendo né e o Macílio teve a ideia de trazer para Fortaleza a primeira primeiro gravador de multitrack de oito canais né para começar a fazer gravações mais profissionais e aí começou uma história linda né aqui aqui na cidade e também no estado e, e que foi para o nordeste e que a gente vai contar um pouquinho, vai tentar lembrar do que aconteceu desde o começo, né? E então, bem-vindos Ronaldo, que foi o primeiro sócio do Maci que começou a história com ele, Ronaldo Pessoa. E o próprio Márcio Mendonça, que hoje Obrigado. está do lado de lá da mesa. <laughs> é, hoje ele né? vai responder. É, hoje ele vai responder, mas também vai, vai perguntar para o Ronaldo, sim, né? Sim, nós estamos aqui é, em, em comunhão, né? Em comunhão. <laughs> Porque a ideia, é, eu sempre fui um cara assim, que era doido tipo gravação, né? Eu to, comecei a tocar cedo e tudo, e, e por sorte meu pai gostava de, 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 de gosta de música, meu pai tem 93 anos, presta a fazer 94. Ainda gosta, pega o violão ainda e toca. É, e ele gost, gosta de música e começou a tra, trazer discos para casa, né? Velho vinil, né? Compacto, Renato Silva Caps, não sei o quê. Uhum. Tem um amigo meu que diz, rapaz, teu pai foi que apresentou pra gente os novos baianos. Eu nem me lembrava, olha. Diz, olha. Lá, rapaz. Baianos, né? Aquela história, <laughs> né? Que legal. É, e tinha um gravador, ele, ele tinha um gravador, quando tocava no rádio, o gravador Hum, Cassete, né? Sim. Gravava, e eu sempre depois fico me lembrando disso, Pai, eu gostava de gravar, né? Então, sempre o locutor não dizer o é, fim da música. É, é exatamente. <laughs> né? a história, né? é, é. E a gente sempre com esse sonho e tal. Aí fui tocar e tal. E aí o, o lance do, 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 do Pro Áudio, isso veio, veio realmente por conta única e exclusivamente da, da existência do Quinteto Agreste. Hum, pois é, aí que eu queria começar, né? Que você. No quinteto, você já mexia na mesa, né? Na mesa, é, na mesa de som, e... que é uma coisa que também tem no ah, estúdio. A gente não sabe, às vezes, onde é que vêm as, as ideias, né? Uhum. Você falando aí que, é, que, é, que a gente foi o primeiro, primeiro estúdio é, de oito de pistas, multipistas aqui, porque realmente os estúdios aqui eram... É, era o estúdio do seu Paulo Guedes, né? Uhum. Que Deus tem que era uma pessoa que eu ia lá de vez em quando bicar e tudo, ver as histórias. Aí depois veio a história do quinteto. Eu tocando com o quinteto, ia lá e tudo mas apareceu a oportunidade de a gente ir para São Paulo para é, gravar era isso que eu, que eu queria te perguntar né uhum. porque a, a gente eu vi uma entrevista do do Malaguti né que é o baixista dos Folhas uhum. né é do, do... que hoje é o dono do, dos maiores de estúdios isso. né o Mosh, né e ele falou que ele era bicão de mesa de som lá no estúdio isso. da RCA né tá, tá. E ele aprendeu exatamente é, como ele era artista da casa né então, eu, eu lembrei da época que vocês gravaram dois discos lá, Isso, lá no Rio foi. de Janeiro, no, no, no Transamérica, né? Foi. foi. Então, fala um pouquinho. Aí, você foi o bicão lá do, do, do estúdio? Foi, foi, eu, porque eu gostava desde pequeno, que eu gostava de, de, de gravação e tudo, né? E fazia o som do quinteto, do PA e tal. Então, a gente. Tipo, operava som e tudo. Então, sempre foi muito, foi muito técnico. Gostei muito dessa Dur parte. Durante um tempo, no, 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 no quinteto, você era o músico e era, e era o operador de som. É, né? rapaz, teve uma, teve uma época que a gente fazia muito show era isso incrível eu me, lembra, eu me lembro, eu me lembro do caminhão. Você tocando baixo aqui e daqui a pouco a mesa mais... uma nota que dava para segurar contínua, tu ia lá na mesa e a nota do baixo eu ficava meu deus que coisa incrível é, né? meio, meio maluco na época não existia né? Não, né? nós não tínhamos multicabos e aí a mesa ficava em cima da Ficar em cima do caminhão, ao meu lado ali, né? Ficar a caixa de amplificador de baixo e a mesa do lado. Isso eu... mais ou menos que ano aí? É, ah, isso. É 82, 80 e é, 82. 82 e pouco. 82 é o que a gente gravou. 80 a gente gravou o primeiro disco em São Paulo, que foi no Gravodisc, a direção, a produção foi do Jorge Melo, né? Que já até falamos sobre isso no, no uhum. podcast. E uh, em 82 a gente foi gravar o, o outro um LP, né? na verdade, um LP lá no Transamérica né? do Rio. E a gente, aí, aí eu disse, quando, eu, quando a gente planejou a viagem agora eu vou, vou, vou dar uma olhada, vou ver realmente como é que é a estúdio e tal. E eu era muito curioso, né? E eles tinham equipamento absurdamente grande, assim, né? 24 canais, a máquina zona grande, né? E eu, pô, que loucura, né? E na mesa com o cara, fazia as mesas não eram automatizadas e tudo, a gente fazia, eu ajudava em... Subir o volume, baixar. Pilotar, né? Ah, é, pilotar. Mesmo. Inclusive, a trilha do podcast é do, desse disco 2? É, do disco 1. Um, é do disco 1, né? a trilha que abre 82, o podcast. É 82, que foi o LP. Entendi. O Compacto foi. foi o senhor doutor me conhece, que foi lá em São Paulo, na Gravodisc, que que saiu pela Continental, e o, os outros dois discos, os LPs, são independentes, né? Foram independentes. E aí, eu fui realmente é, perturbar o técnico, entendeu? É, Era e tudo, mexendo e tal. Rapaz, e aí ficou aquela coisa, né? De, de, acendeu aquela, aquela ideia. a chama, tudo, né? É, a chama. Numa oportunidade dessa aí, segundo disco somente, chegou um cara que ofereceu o equipamento para a gente. Porque na época, né, hoje em dia, de ver, você compra tudo. Você tem o dinheiro, você compra tudo. Uhum. Na época, você tinha dinheiro e não podia comprar. Exatamente. É, verdade. Isso, isso, até equipamento, pedal de guitarra, não, não, tinha, não tinha onde comprar. Não tinha é, guitarra, né? É. Tinha que comprar não tinha uma guitarra. fenda é. loucura, né? Uhum. A fenda é uma coisa. Aí, bicho, a gente nessa loucura, e para comprar um violão oveixo, na época era moda, era um instrumento excelente daí é hoje, né? que São, São Paulo e tal. Quer dizer, era uma coisa assim, dessa, desse nível assim, de dificuldade. tinha esse dinheiro, mas a lei não permitia que se importasse os instrumentos. Nem, uhum. equipa nem equipamentos. E aí o um cara chegou, na, ele alugou pra gente um sp 90 que era um reverb. Tá, ia digital. É, digital. É, digital. Bicho, era o top do Quinteto. Quando chegou, foi ah, uma é, loucura. Aí, esse reverb, para alu... a gente mixar o disco do Quinteto, tivemos que alugar um reverb. Porque tinha uns lá, mas era assim, esse era o que tinha acabado de sair. E esse cara, quando ele levou esse, esse SPX lá, ele disse: rapaz, ah, você não quer comprar um gravador de oito canais, não? Aí... E isso ainda oferecendo para o Quinteto Agreste. É né? Para o Quinteto e tal. Na uhum. verdade, quem comprou foi o Quinteto, né? Uhum. Aí, o menino, ah, não sei o que, vamos ficar com aquela vontade, porque não tinha em Fortaleza. Então, o que acontece? A gente, a gente é, é, eu botei na cabeça e comecei a conversar com os meninos, e os meninos também começaram a se interessar. Menino que eu digo, Mário Arlindo, né? E é, nós éramos é, donos do quinteto, né? sócios Rapaz, e aí a gente começou nessa ideia, o cara querendo vender, e o cara querendo vender. resultado a gente comprou. Quando, quando a gente comprou, trouxe para Fortaleza, a gente comprou o um gravador de oito canais, a mesa de oito canais e como é que mixava? É. Tinha que uhum. ter um gravador de dois canais. Tinha que ter o é. um mix, exatamente. E, bom, aí cadê? Isso o Ronaldo não estava na história não, ainda. Não. Né? O Ronaldo não. não. O noto, o noto, nesse, nesse... É, Isso aqui é pré-história, né? É, nesse momento, entre mentes, ele estava tocando com Paulo Ivela e Véle, fazendo, é, fazendo, shows, né? fazendo shows, né? Fazendo shows. Mas o meu interesse por, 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 por estúdio foi, foi mais ou menos parecido com o dele quando eles foram gravar no Rio. Uhum. Que eu imagino que você se fascinou pelo estúdio, por aquele não, universo. Não, foi a mesma experiência que eu tive quando eu ouvi você gravando. Naquela primeira casa, ainda o estúdio do, do Quinteto, né? Isso, ele, vai, ele vai chegar já, já lá, Mas né? Vamos já chegar lá. É. Aí nós nosso equipamento. E aí, como é que a gente faz? Não tem estúdio, né? É, local. E aí, o que, que a gente fez? O César Barreto, que já foi entrevistado também. Grande amigo nosso, amigo do Quinteto, meu amigo. Ele, simplesmente, ele tinha uma casa que ele que chamava Searte. Ele tinha um gravador de quatro canais. Então, eu menti quando eu falei que só tinha... Então, ele estava começando com um projeto de quatro canais. Olha e alugou a casa. E aí... Quando chegou no meio do lado do contrato dele, ele foi justamente na época que ele trouxe o gravador, o equipamento para gravar. De oito canais. Aí ele disse, rapaz, vocês não querem alugar a casa, não. Eu passo o contrato para vocês, vocês ficam usando a casa. E aí fecha o contrato, depois vocês renovam e tudo. Eu não vou, não vou mais me interessar não, vou levar o gravador lá para casa, não vou, vou continuar mais com isso, não. O César sempre foi muito bem empregado, muito bem relacionado, um advogado de primeira categoria, trabalhou no Tribunal de Contas, uhum. o então, cara, né, que tinha, tem, tem a música como uma coisa assim que é lindíssima, mas o meio de sustento era bem diferente do nosso, do Quinteto, porque a gente uhum. ganhava alguma coisa e já ajudava no sustento. E o dinheiro que a gente ganhava, a gente juntava para comprar equipamento. A gente tinha muito PA, muita coisa, tinha até caminhão na tinha? época. Tinha. Uhum. Né? Justamente por conta dos shows Mas o dinheiro no bolso ninguém botava Era só os equipamentos Pois bem, acontece que a gente entrou nessa casa Lá na rua José Lourenço Foi aí Que a gente gravou o primeiro disco Que foi o Bernardo, disco do Bernardo Neto né? Que veio daquele no o saco, depois você vai colocar a imagem aí uhum. Numa revista Ele era encartado numa revista E aí a gente gravou o primeiro disco Aí tinha a participação de Eugênio, de Eugênio Matos Tinha a participação de muitos músicos um discão, um discão mesmo. Osela, Mas aí agora eu vou perguntar é, o lado técnico, né? Isso. Você já foi o técnico de, já. De, desse disco? Já fui o técnico oito é, é canais. Nice. Uhum. A gente não tinha reverb, porque o reverb era coisa difícil. Uhum. A, gente conseguiu uma, a gente conseguiu emprestar um pedal, tipo um pedalzinho da bossa, que tinha um reverb de mola. Pra você tem uhum. E para dar um efeito na voz do Bernardo, e mixei em oito canais, ficou uhum. um disco marcante. dizer uhum. assim, né? Tem umas, umas, umas coisas muito interessantes desse disco. Pois bem, e aí o segundo disco que a gente foi gravar foi um disco do Fotografia, uhum. que é do nosso amigo Ricardo Augusto. Foi aí que o Ricardo levou os músicos para o estúdio. Eu conheci meu amigo Ronaldo, é. já estava apaixonado por Maria Helena, como sempre. Arriado os quatro primeiros. E aí ele, quando ele viu o estúdio nascendo, né? Aí ele ficou empolgado com o estúdio, começou a conversar comigo, mas sim, ele e tal. disse, mas Ronaldo, o estúdio não é meu, o estúdio é do Quinteto. Uhum. O estúdio é do quinteto. E aí a dificuldade. Sim, mas pô, é do Quinteto, mas eu, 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 a gente... Ronaldo é doido para casar, né? <risos> <risos> é <apaixonado> pra casar. <laughs> doido pelo pé de meia para casar. É, exatamente, né? E, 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 e ele, excelente músico como é, fez um discão, foi um disco muito lindo do Ricardo. Inclusive, a gente... Deve fazer ainda um, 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 um valor especial sobre o, o, o fotografia, fotografia, né? Que foi um divisor foi de águas, né? Porque foi. Porque, inclusive, lançou a Cátia Freitas, né? Isso. O, o, e outros artistas, o Rossé Sabadia, Saudoso, né? Lúcio e, Ricardo. E, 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 Lúcio, Lúcio, RICADO. RICADO, Lúcio Ricardo. Ele fez. O Ricardo fez um apanhado de artistas para cantar as músicas dele, né? E fez um show também de lançamento muito legal. Quer dizer, foi uma bolacha zona. Muito legal, disco foi o show, muito bom. Muito show de bom. lançamento com a presença do Belchior, Belchior, né exatamente. A, Que inaugurou o Pirata Bay, né? né? é só história. né? Foi uma época muito. Foi uma época mágica, é, né? né? Foi, foi. Que a ah, gente foi. Era, era, era muito lúdico, a gente sonhava, então, e outra coisa, todo mundo muito focado em fazer o melhor, em às vezes, as, as emendas dos instrumentos para ficar perfeito, Sim, um dando opinião para o outro, um, um dirigindo o outro no solo. Específico e tudo mais, a gente se envolvia, e o Macílio, como, como um excelente músico, atacava de diretor musical também, né? Uhum. Dando sugestões, dirigindo vozes. Então, foi, foi uma, uma Conjunção de, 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 de energias bacanas das pessoas, né? que levou a fazer um trabalho único que até hoje eu considero super atual, aqueles arranjos e tudo mais. Isso, é. foi aí também que nós conhecemos o Ricardo Barcelato. Foi. Eu mesmo. conheci. Na verdade, o Ronaldo já conhecia, já. bem antes. Foi apresentado ao Ricardo, Ricardo de Bola chegou lá tocando piano, teclado, e tal. Tinha aquela bateria, tu lembra da bateria Kawai que é tinha? Tinha, lembro. A lembro. lembro. <laughs> e o Ronaldo tinha, o Ronaldo <laughs> tinha uma, uma guitarra sintetizada, né? Sim, é, que fazia, é, que fazia som de tudo, né? Igual do Pet, Pet, rapaz. E cara. assim, eu acho que muita gente está assistindo a gente que, que é do lado do musical, né? Que, que tem curiosidades. E vocês tinham uma limitação de oito canais para gravar muitos instrumentos e vozes, é. né? Aí vocês faziam uma coisa chamada mix dub, né? É, fazia. Mais ou menos. A gente fazia pouco. Pou eu, é, é. eu fiz pouco, sim, porque a gente usava, hum. eu usei uma técnica assim... Porque o que acontece? Com oito canais, hum. você precisa gravar muita coisa, então você tem que fazer... Hum. Mixar antes para depois eu, eu tinha muito medo de mixar uma coisa antes e depois não ter jeito para refazer. É, isso aí, é um, perigo. É um problema. né? É um problema. É. E aí eu fazia o seguinte: a gente colocava eu colocava a bateria em três canais, era o um bumbo separado e mais dois canais fazendo o estéreo do resto do instrumental. Pronto, e aí porque, aí... porque tinha gente que gravava bateria em, em seis, mandava o pessoal para casa, mixava para dois. Isso. Aí apagava esses seis canais, né? Isso, é exatamente. Começava. Aí começava de novo, né? Você tinha que ficar administrando, né? É, administrando. E, e essa bateria que estava mixada para dois... Acabou. Acabou, valeu. É, se <laughs> chama pré-mix, né? É. E, mas o Marcinho foi, sempre foi muito feliz, porque, porque quando a gente ouvia a bateria, os dois canais que, que estavam mixados, já os tons e pratos, os overs, o hi-hat, a caixa, e no canal separado o bumbo, era muito definida, de, de muito bom gosto, assim, você facilmente. E ajudava muito para mix, né? Sim, porque você, você tinha um, uma opção pré-mixada dos instrumentos, né? Porque não tinha muita opção de você fazer tudo separado. É, e não tinha tanto instrumento, né? Tu não mão de tantos instrumentos porque sabia das limitações. Exatamente, uhum. é. é. Uhum. Aí tinha o um canal de teclado, que também não podia ser estéreo. Uhum. Aí tinha o um canal é. da voz, que às vezes era voz e, e, e quando era repetição, entrava. entrava com, o solo no canal da voz, uhum. na hora tem que ser pilotado. ele gente fez muita mágica, Ixi, lá. Muita mágica. <laughs> mas os canais, os, os faders dos oito canais, ele, ele possibilitava você colocar umas fitas crepes na lateral sem sem deixar, sem interferir na, na no sobe e desce. E a gente ficava marcando. Primeiro mixava só a bateria por ela mesmo Então marcava bem direitinho onde a frase. Porque às vezes o próprio músico não tocava muito forte, então a gente desenhava. Aí eu ficava encarregado, por exemplo, eu ficava encarregado de ficar subindo naquele momento os Ou tons, seja, baixar. Fazendo o fazendo o, o papel Ricardo ficava encarregado nos, nos dois canais do teclado, Marcílio ficava encarregado no pombo, nas vozes Boa. e nas percussões. Era assim, era, era oito canais, oito mãos. É. Ai, meu Deus, durante a música. Fala, <laughs> meu Deus. -me. Aí se errasse durante a mix, um de nós errassemos, Voltava. Volta para a cabeça. É. E aí, esse que errou, a turma, rapaz, pela. Esse jeito. É a oitava vez que a gente tá fazendo isso. cara presta atenção. Meu amigo estava anotado aqui. Ah, rapaz, era para descer. Era para descer, cara. Mas era muito divertido. Né? Muito, era muito <risos> legal. <risos> Bom, aí, pois é, então o Ronaldo, nesse, nessa coisa, começou a ir para o todo dia. Uhum. Porque, primeiro porque o, o Ricardo, o Ricardo Augusto, tinha um projeto grande era não, não me engano dez músicas e aí cada cada artista diferente tudo e aí o Ronaldo ele fazia a direção da, da, da parte musical e ele baseia fazia é, ele e aí bacana. começou e aí começou, começou a ir para o estúdio tava assim pai estúdio legal vamos, vamos fazer um estúdio vamos cortar um estúdio para nós eu é. falei, legal bom demais mas com que dinheiro Ronaldo <laughs> aí Lês do fundo lá também né Aí, aí, tá bem Esse equipamento aqui é do, é do Quinteiro e tal E o Ronaldo, assim, irmão, dá um jeito Vamos dar um jeito é. Aí foi de um jeito, foi de outro Bom, resumindo A gente acabou sócio, né Construímos foi. um estúdio lá na minha casa Que era lá no bairro Éderi E aí ficamos lá seis anos, eu acho Gravando muita coisa, mas eu pulei muito. Vamos, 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 vamos pegar, vamos seguir. O pulei. Vovô Alcântara emprestou a minha parte para entrar como sócio. É o dele. <laughs> Tinha o saco do vovô, mas também adiantamos muita conversa. Foi, foi, foi. Volta tô... um pouquinho, volta que não é. Aí o seguinte: o, o, eu saí do quinteto, tive que sair por conta de, de, dessa. Porque eu via muito futuro no estúdio. Eu via uhum. muito futuro no estúdio. E os meninos do quinteto, o Mário e o Arlindo, são, são irmãos, assim, foi muito tempo de convívio, foi uma escola muito grande para mim, o um Quinteto. Mas ele não botava muita fé no estúdio. Eles achavam que, não, sei não vai dar certo, isso é uma coisa que é legal para nós, mas não, é, não vai. E eu via que tinha muito futuro. Uhum. Né? É. E aí o que acontece? Eu digo, vou, vou, vou Ronaldo Bacilli, vamos lá. E eu, puxa vida, cara, eu não queria me entender com os meninos. E foi aquela coisa. Bom, no fim das contas, foi uma ruptura meio pesada para mim. Uhum. Pra mim, a, a Gorete, que fica registrada a Gorete, minha esposa. Eu não queria, mas. É, eu, bicho, a, a coisa que a, se apresentou na vida da gente, tem coisa que não tem jeito. Uhum. Parece que tá escrito e, é, e você não, não tem como fugir. Não tem como fugir. Uhum. Rapaz, foi um negócio que a gente decidiu. Daqui a pouco o Ronaldo chegou: Marcelo, tô mandando deixar a saca de cimento aí na tua porta. Eu digo: Vá lá, me deu do céu. Era desse jeito. Pressão. A namorada dele, noiva, Maria Helena, arquiteto. Fez o projeto. É. Pra mais? Né? que mais? Demetrios, quando eu falo Demetrios, que era um espetacular... Marcineiro. É, né? é Espetacular aí, marcineiro. Aí vivo contando a é. história. E aí ele fez um projeto espetacular, Foi, né? dentro eu falei, da falei, realidade. Falei, com, é, falei com, com o professor Solon do Vale, lá do Rio, que tinha Exatamente. um projeto. Exatamente. Felizmente tá, tá lá. Mas ajudou demais, entendeu? O cara é Fundador da revista é, é, Música e Tecnologia. Música e tecnologia. É, que a música, a revista, é. Todo mundo leu essa revista. Uhum. Então ele é um funda foi o fundador e ele deu uma força grande, tudo, fez um projetinho pra gente, tudo bonitinho. O Demetrio executou o Demetrio, e É só para esclarecer as pessoas que estão em casa, porque um estúdio ele tem que ter um projeto acústico. Né? É tanto é, a, as pessoas pensam muito em isolamento, mas o é. problema não é bem o isolamento, o problema é o tratamento, né? É, é você deixar a sala de, é, de, de uma forma que ela fique é, flat, ou seja, que ela não não, não reproduza graves em excesso, médios e agudos em excesso, para você ter um som real, tanto para gravar quanto para mixar. Então isso aí é realmente é uma é uma ciência, né? É, e muito grande, né? E, e, e ter... Foi muito importante no nosso projeto, que embora fosse pequenininho, né, Ronaldo? Muito pequenininho. A gente comprou duas caixas JBL grandes. Sensacional. O uh Ray, o uh Ray. É, o também. E, e, e até a JBL do teto lá, grandona. Era. A gente usava Samsung pequenininha, né? Era Samsung. pequenininha Samsung Aí, bicho, a nossa maior vitória foi quando a gente, eu e o Ronaldo, a gente pegou uma política. Mas mas falando ainda das caixas de som, antes da política, é. tinha uma caixa de som que era mais importante. Pequenininha. a pequenininha, a, a mono que era a referênciazinha, é... Né? É. Quando você colocava só nela, é se você ouvisse tudo estava bom. É. E você sabia que até hoje ah. é, é, a, é a referência que eu confio mais, uh -huh. porque eu eu, eu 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 nunca nunca tive nunca fui uh, nunca tive um dom assim de mixar bem assim perfeito, como o Marcelo tem, como o Marcelo faz, eu acho as mixagens suas perfeitas sempre achei, mas eu resumia na minha limitação de técnico, eu ouvi o hi-hats e o hi-hat é aquele pratinho da bateria, mas aquele pratinho achatadinho para quem não sabe. E aí eu vi o kick do bombo, que é o grave. Então na caixinha de monitor de televisão você não ouve grave, mas você tem que ouvir, por que, que eu tenho que ouvir? Porque eu ouvi as grandes mixagens americanas e inglesas e tinha uma referência, ah, olha, eu, eu, na caixinha eu escuto o kick Oh, eu estou ouvindo o re-rete, então era a referência de eu tenho que tirar esse mesmo som nessa caixinha. Então eu criei para mim a, a, a minha condição de mixar bem feito. Padrão, um padrão. Padrão. Aí, padrão, Aí depois eu colocava nas NS10 que eram sempre foram monitores até hoje de referência. Que, que engraçado que foi caixas feitas para ser, serem domésticas, né? Aí, domésticas. Eu, eu, é. eu, todo estudo do mundo tem. Pois ele. é, eu tenho dois pares de NS10. Então eu ouvia nas NS10 e eu ouvia nas caixas grandes de clientes. Se nas três caixas tiver harmônico, perfeito, ouvindo a voz, com a, o grave sem estourar e tudo mais, você tem a certeza que em qualquer som, aquela mixagem vai sair perfeita. E, e mixagem, para quem está em casa acompanhando e, e não é do ramo, né? é. mas que é curioso, a mixagem é, é, uma, é um estado que você... É, que você utiliza meios eletrônicos para deixar os instrumentos todos... É, na mesma altura, nenhuma, nenhuma coisa mais alta do que a outra, nenhuma sobressaindo da outra, entendeu? É, harmônico, a, né? É harmônico. Aí, aí tem algumas coisas como compressão e reverber, né? É uma é, de, é, recursos. É, de recursos para que o som fique o mais é, agradável possível, né? Quando você vai ouvir. De repente entra um solo de guitarra, aquele solo vai, vai entrar um pouquinho mais alto. Depois que ele sai o solo, a guitarra volta para né? fazer cama, né? É, e, enfim, é. Como é... os portugueses chamam de mistura, né? Ah. Mas é uma mistura perfeita, né? A mistura é. perfeita. É. É. E a é mixagem quer dizer, é quer dizer isso, né? A, mi a mixagem eu acho, eu acho que é uma, uma, um, um ato musical como você compor uma, comprou uma música. Sim. Porque o técnico é. pode fazer a diferença naquela música. Acrescentando, acrescentando, efeitos ou compressões ou equalizações ou panoramas, você fazer uns efeitos, o, o hi hat, o, o, é. o, o pandeirinho aqui daqui a pouco, o pandeiro está aqui, aí aqui está o shake, você trabalhar na engenharia, então você é como um quadro, você você organiza as cores para você ter profundidade, as três dimensões do som, né? Hum. E, e, e você você tem uma leitura é, você fecha o olho, você imagina que está ouvindo ali no meio daquela banda. Então a mixagem, eu acho que é uma, eu, eu acho que é uma ação musical também. Com eu acho que um, técnico, um bom técnico é um músico. É porque exatamente hoje em dia isso cabe muito ao produtor, né? O produtor ele, ele é hoje encampa de técnicos né? e o produtor. Então, ele já, quando ele já faz, uma, quando ele pensa na música, ele já sabe, já está na ideia dele como é que vai ser a mixagem, né? Então, uhum. é o papel do produtor. Mas a gente podia falar, sabe de quê, Kilday? Uhum. Dos artistas que a gente gravou. Né? Antes, antes da política? Ou, é, a é, política é são um detalhes. Assim, uh, a gente sim. fez política, uhum. ah, quer dizer, para a política, é. uhum. e, e a gente teve uma campanha muito boa que a gente conseguiu comprar uma mesa de 32 canais. Oi, pronto. Vocês usavam a campanha política, que é uma coisa que geralmente, antigamente... Dava um bom retorno. É, né? Hoje em dia é muito pouco, porque é. minhas, tem estudo em todo canto. Mas na época, é. o era único. Cara. Uhum. Depois é que veio o veio Ararena, depois é que veio o se... Planeta, depois é que veio o... Depois é que veio o... o Pepeu, lá na Barra do Ceará. Fizeram é. um trabalho legal. A gente foi pioneiro, né? Nós fomos pioneiros. A gente... Foi pioneiro, aí, a gente... As pessoas vinham do interior, muita gente muita gente vinha daqui, vinha, vinha do interior do Ceará para fazer as campanhas de prefeito e tudo, e a gente ganhou uma graninha nisso aí e, com, e investia, reinvestia no, no estúdio. Né? Uhum. E aí, interessante a gente falar, uhum. porque a gente, como a gente era único no, estúdio, no, no estado, começamos a receber artistas de vários estilos diferentes. Foi. Uhum. Né? Isso é uma coisa interessante, porque hoje em dia é a coisa é muito segmentada. Né? Mas antes... É, hoje em dia tem estúdio que só grava aquele estilo, outro tal, tal, só grava funk, outro só grava. Não, bicho, na época da gente, a gente gravava rock, a gente gravava o gospel, gravava samba, é, samba gravamos. É, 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 o, forró? Os, for, o forró básico, fizemos o romântico, brega bicho? Muito. Muita tinha um tira. mercado de pregas né era, tinha E tinha, tinha engraçado que Grava criou. O Recife e, ia gravar com a gente. Criou-se um, um nicho de produtores e músicos específicos só nesse estilo, Isso. né? Isso. Não é verdade? É verdade. E, e vinha gente de, de, dos outros estados é. para gravar, porque a gente tirava o som. É. E tinha os músicos adequados. Então criou-se o um mercado, na verdade. Perfeito. Inclusive, na época não existia a figura do produtor, né? Pro uhum. Produtor musical não existia. Uhum, Porque só não, existia, não existia estúdio. Então, a partir do momento que existia o estúdio, começou a haver necessidade de. Aí dizia, rapaz, tem... fulano tal quer gravar. Eu dizia, mas eu ficava pensando, pô, tem que ter alguém que dirija. Porque o cara, às vezes, era praticamente um, ador, um amador, cantor, né? uhum. o cantor. O cantor-compositor, mas ele nunca tinha gravado. Uhum. Aí ele sabia o que precisava. Ele dizia, rapaz, precisa de um produtor. Aí eu. Aí o Zé do Norte ia lá no estúdio gravar umas coisas de teclado, é. não era? Exatamente. Aí o Zé, o bicho tem umas coisas para produzir. Aí o Zé do Norte começou a produzir. É, que a gente hum. criou esse, né, esse mercado, né? Ah, Essa é, função, é. função, né? E aí, por exemplo, o disco do, do disco do Falcão, foi um disco muito importante na, no, do Broad. É. Sim. Inclusive, o Diego Ronaldo mixou é. o trabalho, tudo, gravou tudo. É. Trouxemos quem que fez a produção? Foi o Sardinha? O Sardinha, Sardinha, e, Sardinha. O, e o Haroldinho. Grande arranjador, grande arranjador, maestro, maravilhoso. E o Sardinha também. E eu, inclusive, é. eu achava o, os arranjos muito sofisticados para, para a música, né? que é. era uma música. É. É, é. É, é. isso. É, é, a gente se acostumou, né? Porque é, realmente, é, né? é uma é, coisa inusitada, é. inusitada assim. É. Mas ficou uma marca para ele naquele disco, né? Ficou uhum. uma coisa que você é. vai ouvir, é. as letras é um lindo, marca. bonito e é. joiado. É. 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 é isso. Lindo. Mas é. É. tinha uma coisa no Pro Áudio que eu acredito que ainda tem. Porque, afinal de contas, a, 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 a semente está aqui, né? Era ambiente de trabalho, era divertido, era engraçado de Sardinha. O Sardinha, o violonista, que é um grande violonista, é o nosso Amadou. É, é, como é o nome daquele violonista? Yamandu. Inclusive, o Yamandu, eu, eu já vi uma entrevista do Yamandu, que ele disse que eu, eu, vou, eu vou à Fortaleza, mas eu preciso visitar o meu mestre, o Sardinha. Eu já ouvi, mas foi Amadu. Então, o Sardinha. Ele era tão classudo que a gente fazia brincadeira. Sardinha, tu vai fazer o solo agora, vai. Cara, não humilha, não faz um solozinho simples. Aí ele diz: tá bom, rapaz. Aí ele, o aí ele prim primeiro take já era assim, matador. Quando ele saía do estúdio, todo mundo ia embora. Não, tchau, viu? Tchau. <laughs> Tinha essas brincadeiras que eram muito. Aí a gente até abusava, de tanta é, brincadeira, né? É que sim. De hora que abusava. <laughs> Mas era divertido, era familiar o ambiente. Então, os músicos, nós éramos todos uma, uma família, entendeu? E a gente, e a gente ia, ia trabalhar com muita alegria, com vontade. Poxa, eu vou me divertir, eu vou pro meu trabalho, né? É, eu lembro que, quando vocês começaram, é, Norte e Nordeste não tinha muito estúdio, né? Tinha o da Rosenblit, né? Tinha, tinha é, o. De, o, de, o, o e, e o pessoal da. da dizer, que é o Somax, né? É, que é o e, Somax, é o grande estudo, ainda hoje. parar, é? No, Pará, é? No, no, Recife, no, não, no Recife, e, e, Recife. e, e não parar o. o... o Pará tinha. O gravação, grava que é do que é, que é do, do, do Carlos é, Santos, do Carlos né? Inteiro, que, que, que começou a gravar aquele, aquele pessoal do, lá, lá do Pará, né? E tudo, né? Foi um movimento do Pará Todinho. O movimento do Pará Todinho, muito, muito forte. Né? Tá, muito né? forte. É. E, e a gente até tocou tá, uma tá, vez tá, lá, tá, no Fernando. Tá, tá, é. As bandas eram muito boas, muito profissionais. Muito né, boas, muito era uma, era... Grandes músicos. Grandes músicos, né? E a demanda, assim, como é que era? Vocês enfrentaram a época no começo. De que hoje não tem nada para fazer, ou sempre tinha uma demanda. Rapaz, teve uma época tão violenta de demanda que a gente marca O, o cliente para marcar ele marcava com 60 dias de, de anteceptoria, cara. É, muito, muito. Era agenda fechada. Que legal. Porque muito. as bandas começaram a fazer muito sucesso e saía do Ceará para o Brasil, entendeu? Começou primeiro para o Nordeste. E, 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 e graças a Deus a gente tirava um som legal, né? É. tirava um som muito bom. E, e tecnicamente isso era muito importante para o artista, né? E para a gente ser músico, Ronaldo, a gente era muito conhecido dos músicos e aí começamos a gravar os discos mais importantes, modesta parte, uhum. de muitos artistas que começaram lá com a gente. Verdade. Né? Então a gente pode citar quem? A Calera em Carro, é o um disco Vem uhum. Cada Porto, se não me engano. Edmar Gonçalves, é Gonçalves. grandes discos. Fizemos é. coletânea, aquele do Caes Bar, muito boa coletânea. Uhum. Dele. São discos que a gente pode falar isoladamente depois. Cada um deles tem uma história. Cada um total, deles tem, total. Um, tem um, sabe, um sentimento. Cada um deles. Kátia Freitas é um disco excelente que ela foi o primeiro é. disco é. dela, o carro. Né? Uhum. Então são, são assim, trabalhos que envaidecem a gente assim, no bom sentido. Uhum. Porque nós estávamos, naquela hora, né, possibilitamos, porque as pessoas não tinham condição de ir para São Paulo e Rio. Como o Quinteto teve, depois de muita luta, o Quinteto foi, uhum, depois é. de muita luta, de, de ganhar prêmio, ganhar festival, transformar o prêmio de, de dinheiro em, em passar de ônibus, porque tinha de ônibus, entendeu? Uhum. Tipo, alugamos um ônibus da Expresso de luxo na época, olha aí. Uhum. Assim, tipo, fretamos um ônibus para ir, São Paulo, Rio. Quer dizer, na, aí, quando, quando a gente trouxe o estúdio para cá, aí possibilitou esses músicos todos fazerem o disco como os músicos que eles queriam. Porque pô, o cara trazia o Haroldo Araújo, Puta baixista para fazer o disco dele. Trazia o, o Sardinha, trazia, Sardinha, né? É trazia Eugênio Matos, que morava Eugênio aqui. Matos, é. É, é, e a sorte é que já tinha esses músicos, né? Sim, porque porque dez anos antes disso não tinha tanto, né? É, se tinha, era, era, era outro estilo, era uma coisa é, que... e, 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 e pra gravar em estúdio precisa de uma técnica, né? Precisa, é, às vezes o cara é muito bom de palco, né? Sim. Certamente vai ser um bom músico de estúdio, mas bem, não necessariamente, for, é. né? É. Mas tinham um, tinha um excelentes músicos de baile também. Uhum. Pois né, é de... as bandas As bandas de, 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 de baile que gravavam, gravavam forró, gravavam vários estilos, eram músicos excelentes. Né? É, o sei, o Lincoln Olivetti, né, na, na, naquele especial o, Ma, o Mago do Som, né, né, que, que, que passa aí no, no, na TV por assinatura, que eu não eu lembro agora qual é. é. O cara conta que quando, quando trazia um músico novo pro estúdio, né? Aí ele perguntava, esse cara já tocou em baile? Aí eu disse, acho que não. Disse, é, tá? é, uma, é, uma é uma escola. É uma escola, né? Escola. É uma escola. E aqui, voltando ao, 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 ao gancho aqui, já tinha, né? É, como você, a citar grandes nomes aí: o Haroldo, o Sardinha, é né? O Luizinho Duarte, né? O Luizinho Duarte, eu acho que ele fez uma coisa inovadora. A, a meu ver, eu posso estar enganado. Quando ele foi gravar a fotografia, ele chegou com todas as músicas escritas e gravou só. <laughs> é. Ele, é ele, ele, ele não gravou ouvindo os outros músicos, né? nem a voz guia do, do cantor. Uh -huh. Ele trouxe as músicas escritas, entrou no estúdio, botou o fone e gravou. Pois é, é. O Luizinho é um outro grande nome que, que até esqueci de falar. É. Né? Luizinho Duarte, grande matéria, grande violonista, grande músico. Cristiano teatro. Pinho também, né? Cristiano, Cristiano. Enfim, o Mana passou também. Mana, é, Mana. É. é muita gente boa aqui no Ceará, tem muitos músicos é, bons. Tem né? gente que deixou gravado nesses discos aí que tá falando, e outros, em outros, e muitos outros, deixou a marca, né? Tem uma, uma outra fase, Ronaldo, que foi a, a. Se tu lembra bem que tu é roqueira, tu sabe. A, a das bandas de rock. É, tinha. Né? Só, só uma perguntinha antes de falar da banda de rock. É, quando foi a virada por 16 canais? Vocês chegaram a ter um rolo de 16 canais? Sim, antes dos adates, né? Antes. Não, exatamente. A gente passou. Acho que depois dessa, dessa, dessa campanha aí, a gente, o Ronaldo começou a namorar pelas revistas, na época não existia internet. Ah. Começou a na, namorar pelas revistas com os Haddads. É. Uhum. Que, que é gravador digital, usando fita videocassete. Super VHS. Tal. É. E aí. Mas aí a gente tinha oito canais na pouco. Então, antes de, de, de surgir o Haddads, a gente trocou os, os de oito canais e comprou de dezesseis canais. Ainda aí, analógico, rolo, analógico, né? rolo e tudo. Uhum. Grande. Grande equipamento. Forte. Uma polegada, né? É, era de, de. Era meia polegada. polegada. Usava, é, é, Manuel, no dele, é, é, era meia polegada. Um, quem usava era o Manuel, nos 24 canais dele. Exatamente, era meia polegada. E aí, meu A fita, né? A grossura é, da fita. É, é. Que gravava os multicanais. É, que aí, tendo uma fita mais larga, você tem condição de, de trabalhar melhor e botar mais, mais instrumentos. Aí, o, os horizontes... É, aí duplicado né? É. é, é o abrigo, céu era o a, estrada, a estrada abriu dupla, né? É. Já tinha reverb digital. Sim. Aí fomos tipo, comprando é. as coisas, compressores e tal. Exatamente. Aí, a, e aí começamos a trabalhar mixagem. Microfones. Né? Microfones. Microfones também. A gente tinha... gente tinha. Neumann, né? mano. Né? tinha. Enorme tinha, tinha os betas, né? é tinha umas coisas que, que realmente começou a, a, a melhorar e tudo, justamente que a gente ganhava, que a gente reinvestia. É, mas aí como eu estava falando, o lance do, do, do rock do rock, ah. né? rapaz. É, a gente chegava, a ver os garotos chegando, sabe? E tem uma banda que ainda existe hoje aqui, né? Que é a, a Obscura, né? Obscura é a, a Mautic, né? Uma moto a gente conheceu a 12, 12 anos 12. de idade, 13 anos, 14 anos, sei lá, Aí, ele sim. e o irmão dele, né? O guitarrista com mil braço. Cara. É. Rapaz, impressionante. É ele, ele, e ele, to, ele tocando, e as cordas. Ah. Afinação lá embaixo, eu disse: Rapaz, tem que afinar isso. Não, parece mesmo. E afinação zona grave, né? Eu não tom. entendi, porque eu, eu vinha de outra escola, eu vinha de. Entendeu? E os meninos, eles já vinham. Vinha pegando a, a escola justamente do punk. Uhum, né? Exatamente. Que tá a zona. Brrr, vibrando tudo. A distorção do talo. Eu disse, distorção no baixo. No baixo. No baixo tinha distorção. Aí eu digo, Ronaldo, os menino aí, Ronaldo, <laughs> como é que faz? <laughs> bicho, esse disco. Ainda hoje a turma toca, a turma gosta. É. Japão, né? Temos histórias. história é, mas né? tá no meio do mundo. É. Tipo, merda, bicho. Aí pronto, junto dele, depois deles vieram os outros discos de. De, de, de rock, né? Muitas bandas trabalham com a gente, muitas, tipo a B.U.F., que é uma banda é, que é uma banda zona top, né? Ainda hoje tá aí as pessoas gostam, né? Tem bandas assim que fizeram muito, muito sucesso localmente e, não, e muitos deles não saíram disco, esses aí saíram disco, mas é. muitos deles foram fita fita demo, uhum. que é a fita ZK7, fita né? Ixi, pá, e fazia tinha, era a época dos fãzinhos, né? Aquela uhum. revistinha lá. Que uhum. tinha, quer dizer, foi uma época muito boa que a gente ainda hoje encontra com as pessoas. e passei, gravei contigo lá e tá, tá, Os tudo barra cabelo branco lá. Mas... É verdade, <laughs> não, não, é, mas, mas assim, gravar coisas diferentes, vocês iam ouvir para ter uma referência? Eu aprendia com eles, cara. aprendia com eles, na hora. É, né? Na hora. Eles, Fazendo é, a... Assim, tinha referência. Samba. Cara? É. Samba, eu sempre, Marcílio, me ajuda a fazer aqui, porque como é que. O, é. o som desse surdo aqui e tá... tal, o Mazeiro tava estava sempre ali, fora do horário dele, porque a gente dividia os horários. É. Eu sempre é. sacrificava é. o palco mas, do Maserati. Porque... no samba? Porque eu, eu tocava numa roda de samba antes, toquei numa roda de samba, né? grande uh -huh. amigo meu da minha é. rua. Aí tinha alguma. Lógico que eu tinha vivência, né? Porque eu sempre fui bem. Meio... Uh. Muita amizade na minha rua, eu tinha muita amizade. E aí eu tinha, tinha uma... toquei no quinteto, quer dizer, tinha uma experiência de quê? De. de, de de banda de, é, de público, né? E aí tinha tinha tocado já baile, toquei muito tempo baile, toquei inclusive com o Big Brazza, né? Do melhor uh -huh. nosso grande amigo, uh -huh. quer dizer. Aí... Experiência de PA, né? De operação também, ao vivo, é, né? Também o lance do Quinteto que eu, eu mexia no som e, e tocava ao mesmo tempo. E... Aí o lance do, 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 dessa vivência da musical múltipla, né? Ajudou muito. Ajudou. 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 Pois, né, do, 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 do do Ronaldo da tá, do samba. Aí tem que dividir os horários. Tinha que dividir os horários, né? É. Porque uma semana eu ficava é, oito, oito horas, né? Ficava das. De manhã até. De manhã até duas da tarde. É. E você ficava das duas às noite. duas da madrugada. É. E na outra semana eu trocava. É. Mas na semana que tinha um estilo que eu não dominava, porque. Pra você começar a gravar, tinha que fazer a bateria e tudo, e eu. eu, eu pra gravar mesmo, porque ele tinha que gravar, porque era... é, é, a gente era só, tinha que dividir, né? Não, podia, uhum. não era justo, né? Ape só que, por exemplo, fazer, fazendo fazer um som de bateria, mas se ele deixa tudo prontinho, por favor, me ajuda aqui e tal. Às é. vezes agora a gente ficava chateada, com <risos> razão, <risos> né? Já, já tinha, eu já tinha, já tinha começado a gravar um pouco antes, né? Uhum. Eu fazia PA, né? Então eu já tinha experiência. Picha, a gente fez PA para, na época do Quinteto, a gente fez PA para o projeto Peixinguinha do Teatro. A gente mixava para artistas, grandes artistas. Lógico que o cara vinha com o ele achava ótimo, porque até aprendia. Mas fiz, fiz PA para muita artista. Dosa Maloca, uhum. PA para Luiz Gonzaga, fiz PA para Ivan Lins, fiz PA para João Bosco. Mas, bicho, naquela época era diferente de hoje, tá pessoal? Não tinha isso não era tudo cristal. Assim. É. Hoje, hoje é bem é, é, é mais difícil. É, você tem, tem que tempo entender opções. a tecnologia nova. Eu tem você tinha menos opções. Tinha o gráfico médio adulto na mesa e tinha o volume. É. Eu é eu vou... eu, agora, hoje em dia, tem mais de curso, mas começando a que estudar muito mais. Eu vejo como um palco hoje, a gente cedia aí até que é uma escola de, de, de áudio. E eles bicho a tecnologia é, a gente tem técnico, tem curso aí de específico hoje, de mixar, específico de captar microfone, específico de dublagem, de... operar as mesas digitais. Naquela época não tinha isso, não. era só um tipo de mesa, grava média aguda, volume acabou e Não tinha parabéns, tudo tinha, era tudo valendo. Então, realmente a coisa é, é, é bem, é bem era, era bem difícil. Tudo fácil, Tudo mudou. Ah, é. A gente acompanhou a tecnologia nos estúdios. Isso, a gente está super, super atual, todo isso. mundo. Mas PA temos... é outra história. PA acho. é outra história. É, é Inclusive, tudo. o disco que, que é um divisor de águas no estado do Ceará, que eu voltando lá para o começo da conversa, que é o Fotografia do Ricardo Augusto, que é um disco super inovador pelos arranjos, pela mixagem, isso. por tudo. foi No dia do lançamento, o Marcílio operou o som. E o show é um CT, Marcílio. É, Você muito operou melhor. muito bem aquele som É, é porque estava na mão, né? Quando, quando ela que sai a banda saia disco, né? Matando é, é. Belchior, é, é. é. parcelar, arrasando lá naqueles, nos teclados dele, é. pondo altão na, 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 na gente. Na guitarra GR. Eu era muito estirido. eu tinha uma GR mais moderna do que o Pet Mefin. A minha era melhor do que a do Pet Aí na percussão Santo. <laughs> Vontade, tinha o Fiore. Tinha o Fiore. Fiore. Batera era o Luizinho. Era o Luizinho, o Sax Carlinhos Ferreira Miguelzão e, e arranjo, né? Miguelzão no baixo. Miguel. Ricardo Participação... Bacelar Arranjos, né? Participação do Jabuti na música do Belquior, né? Foi. Que, é. que quase quebra a minha guitarra, eu tinha um ciúme danado. Eu digo, ó, não pisa nesse multicabo, cara, que é um cabo de transferência e conversão midi Primeira vez que ele pegou na guitarra, ele enfiou o pé, o cabo foi fez! Soltou travado, quebrou dentro. Aí eu engatei e foi o show até o fim. É, essas coisas, <laughs> uhum. meu amigo é, querido, um querido um Chabuti. De um <laughs> de um é, é pioneiro dele né? É, pioneiro. Mas foi isso. O trem passou na nossa frente e a gente pegou. Eu acho que o Pro Audio tem essa coisa. O trem. O, a hora passou, do passou e a gente entrou dentro dele. Pegou. E tudo deu certo porque era muita vontade de acertar, muita vontade de ajudar. A gente produziu os músicos na gravação, dando melhor, interferindo. Inter... Olha, não está afinada a guitarra, vamos afinar melhorzinho. Então a gente, a gente, a gente, a gente focava em, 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 em servir o melhor possível aquele, aquele amigo, aquele músico, aquela produção, certo? E é, é, levando muito a sério, a gente sempre levou muito a sério, não foi, Maci? É, esse, esse lance que você falou de vamos afinar a guitarra, isso, isso é uma coisa que arrigou o técnico e o dono do estúdio, não tem nada a ver com não, isso. Nada. Isso é produtor musical, né? Exatamente. É, o cara tem que gravar, é como o Rich contou, né que, que que ele trouxe um, um amigo dele, em inglês, agora eu esqueci o nome do guitarrista, para gravar Voo de Coração, né? É. E ele gravou a guitarra duas vezes desafinada de propósito. Aí, quando ele gravou a terceira afinada, fez um coros, é, Sabe? Também. Pois é, mas só que na hora que ele tava gravando desafinado, o técnico tava tempo de ficar louco. É, louco. Eu vi essa, né? essa entrevista. É, é, é Aí a assim, técnica, né? ou, ou, ou seja, o, ou seja o, o produtor musical era, era ele próprio, né? né? E, e, mas não era, não era o caso de vocês, né? Se o cara chegasse, um cara que não tinha experiência em estúdio, é. né? É, que entrasse para gravar, não, não percebesse que o instrumento não estava em cima, né? às, é. às vezes o ouvido né, é, engana. É. engana né? aí, aí vocês faziam, a, o, às vezes, de produtores musicais. É, né? Aconteceu um fato uma vez, já não, não foi na época do Ronaldo, já foi aqui quando a gente estava na né, Eduardo Bezerra, Sim. que a gente foi gravar simplesmente Paulo Moura. Paulo Moura foi para participação no disco de, uma, de, um, hum. de um artista daqui, hum. um Solos de Sax. Paulo Moura, pra quem não conhece, bom, só conheço, não, não vou nem pesquisar, né? Porque é. realmente é uma referência. Uma referência. Era uma referência. E ele foi tocar, e aí tocou, e o produtor, que é amigo nosso, não vou dizer o nome, mas o produtor falou assim: Paulo, no microfone, né? Paulo, eu acho que esse é saxo, o teu instrumento tá um pouquinho fora. Que é a afinação, né? Hum. Aí ele disse: afinação é questão de gosto. Eita, que lapada. A autoridade cara. dele, né? Da autoridade dele. E aí continuando mexendo a afinação. Lindo, né? Porque às vezes faz parte. Uhum. É, exatamente. Uhum. Exatamente, exatamente. É? É. Faz parte. É quando o, o errado dá é certo. Né? É, exatamente. É quando ele, o errado dá é certo. Tem autoridade para fazer isso mesmo. Ah, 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 ele pode tudo. É. Até no, não tocando é lindo. Porque <laughs> né? é. o Paulo Moura, né? Sensacional. É. Uhum. Pois é pois, pois é. E sim, e aí vocês chegaram aqui na, nas bandas de rock, falaram do. do do, dos MPB, da, das, das produções autorais lo, locais que, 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 que conta a nossa história né, né? É, o, é, o, é a continuação do pessoal do Ceará né o Calé né Isso. exatamente, exatamente. E, e como é que chegou naquela onda do forró bom rapaz o forró começou realmente lá no, no, no pro, no pro Audio, né é, ainda, ainda era com o Ronaldo é, exatamente mas vamos no forró não começou lá não apaga ah. é, é o seguinte essa é. linha de forró eletrônico, com guitarra, com uhum. baixo, que não é. é pare... O Luiz Gonzaga fez uma coisa tentando violão, já ficou uma coisa mais legal, mais, mais diferente. Que não é o Pé de Serra. É, não é o Pé de serra. Foi aí quando entrou o lance do, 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 do forró dançante, assim. Foi aí quando entrou o Emanuel Gugel nessa história. Como é que foi? Ele, ele era. Ele gostava de, muito de música, ia as festas e, e dançava muito. E ele começou a, a, a perceber que muitas bandas não tocavam mais o forró para dançar. Embora tivesse guitarra, eles preferiam tocar música internacional, uhum. música nacional com guitarra. E cadê o forró? É. Que ele gostava de dançar o uhum. solado, principalmente aquele escorrecto solado. E ele começou a dizer, rapaz, esse negócio tal. E ele, ele era empresário da Black Banda. Black Banda foi uma banda muito famosa aqui. Da do Tchadá, gravou da do também, CNET, né? Gravou é, com a gente também. Quer dizer, gravou em Belém, uhum. gravou com a gente. Ah, rapaz, e esse. esse era o seu... nome do cantor? Renato, Renato Black. Renato Black. Renato Black, Renato Black. Renato Renato Black é. Depois entrou o Mário. É, Renato Black tá aí ainda, viu? Tá, ah, bom, tá. firme, e forte. É, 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 mesmo. é, é então, do é mesmo é, jeito é. que você conheceu há 30 anos. É, bicho, é inoxidável, viu? Inoxidável. Ele é verdadeiro é, é inoxidável. <laughs> aí, resumindo, o Manel teve a ideia de fazer o um Max com leite, que era uma banda do jeito que ele gostava, porque ele sentiu que quando tocava um forró, a quadra enchia. Uhum. O salão enchia. É. E aí ele disse, pô. Ele sempre foi muito empreendedor, e né? Foi, ele tem uma visão absurda, né? E ele começou a... a ele montou a, a, o Mastruz, porque primeiramente ele comprou a banda Aquarius, achando que... Ele adquiriu a banda Aquarius, montou a banda Aquarius, achando que iria fazer essa, essa história aí. Terminando a banda Aquarius, já existia, ele campou, uma coisa assim. Sei que, o Mastruz foi ele que fez, realmente. Mas a banda Aquarius, ele queria que a banda Aquarius fosse tocasse as músicas que ele imaginava para o pessoal dançar. A banda da casa, que cantava na casa, um Mar e tal, né? Ele dizendo Não, vou cantar forró, que isso e tal, vou cantar forró. E aí ele ficava, pé da com isso. Aí ele disse: então, seguinte eu vou montar uma banda de forró. Essa banda de forró vai tocar no Faustão e vocês, muito antes de vocês, talvez ele não toquem. Aí ele pegou, chamou o motorista, que era guitarrista. Tomou simples, viu, cara, tô na outro baixista. Bem sempre de um cara para lá, tomou três, quatro, cinco músicos. Meu amigo, começou a tocar nas festas e fazia as festas e o, a, a 93, FM 93, dos e o Nogueira, uhum. começou a transmitir. E eles diziam, é o forró mais com leite na transmissão. Uhum. E aí, meu amigo, os compositores aqui começaram a achar ruim. Porque tocava as músicas dele, não citavam nem nada, como até hoje as várias não citam, ou na Rádio é. Assembleia, citam é. compositores. Ah. E aí começou a ter o MEP e tal. E aí os compositores, da... Chefe, assim, liderados na época pelo Carneiro Portela. Aí o Carneiro Portela fez, fez chamou, não, não sei, isso aqui está errado, porque tem que ter alguma coisa para os compositores e tal. Aí o Manel. Editora. É, editora. Uhum. Já estava começando a ganhar dinheiro com as festas. A editora comprou uma casa, deu para deu a Associação dos Compositores. Deu mesmo uma casa para eles, para eles montarem a associação deles. E aí, a coisa foi caminhando. Foi a Evolina. Foi a Evolina. Foi gravar o disco. Porque entendo que o Pro Áudio já estava trabalhando. É. Eu não gravava. Grava, aí foi gravado o Pro Áudio. Meu amigo. Começou a gravar, gravou, forró, rotou direitinho, Otílio Moura na fona, Cátia Silene cantando. Era. Na época não tinha a B, Cátia Silene, quem fazia o vocal era Kátia de Troia, e, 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 e quem mais? E outra pessoa, o cantor. O cantor. Fazia o back, lambidinha na guitarra. Rapaz, a turma, bem simples, mas mandando ver. Bem nierinha, bem dinheiro como se chama, né? É, rapaz, ele começou e tal. Quando terminar de gravar, você agora vou mixar, né, Mané? calma, peraí que eu tô levando o pessoal todinho aí de novo. Como é? Eu tô indo à noite aí com o pessoal. Ficou, eu, ah, eu vou mixar. já. não, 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 peraí, peraí pera um pouquinho, para um pouquinho. Aí quando foi na noite, ele chegou com os cantores. Com, com o menino, o, o, o Neto, o sanfoneiro que cantou. E com outro cantor que era o Batera, que é o... Não tô lembrando aqui o nome, vou lembrar. sim, agora... Mas estava gravado as vozes. Tá, tá tudo gravado. Valeu, aí aí ele disse assim, rapaz, vamos colocar o Alguel. Alguém? É o forral com o digo, não, tu, tu vai botar. Porque inclusive esse disco era para a Continental, a gravadora, não era disco bancado por ele. Entendi. O Maastricht já estava no meio do mundo e a, e a Continental, né? É, que, queria o contrato, queria, queria o disco. E ele disse, não, vou doar o disco e ele entregar. Tudo bem. Aí ele bancou o disco e entregou. Mas antes de fazer o de, de fechar, e ver que essa história de ir lá no estúdio fazer. Esse, o pessoal fala: é o forró martrusculete, ele de rapaz, não dá certo. Mano, ninguém vê esse canto nenhum. <laughs> o artista dizer o nome da música. Deixa comigo É, o cara era um é, visionário. É, visionário. É, aí. começou Tava tocando a música, tocando de tocando na hora do meio do solo. É o, a cartacidente. É o forró mais tu, sim, leite Aí. Manoel, É isso mesmo, é? Aí toca outra. Aí o Lambidinha eu cantando a música até do Amado Batista. É, o é, Forral Matheus com ele. Bicho, botamos em todas as músicas. Beleza, Manoel, Vamos tá, mixar esse disco assim, vamos. Mas peraí, vamos fazer o seguinte, né, Manoel? A gente faz um pra botar na rádio. Uhum. Faz uma fita pra botar na rádio, com essa assinatura e pra fábrica a gente não manda. Isso não senhor. Vamos mandar pra fábrica. Eu digo, não, Manoel, Isso é putaria, mano. Vamos, vamos mandar pra fábrica. Eu digo, rapaz, não dá certo. Deixa comigo, vai ser o disco que vai vender mais que você fez na sua vida. Puta que eu vou fazer mesmo. Aí <laughs> fiz. Aí fiz, mixei o todo todinho Botei é. os pastos com leite. Tá aí. Aí pronto, virou maní, e tudo e tal. E aí eu quero aproveitar para. Já pra... tinha um NECA de se apaixonar, não? Do, do nosso amigo. E depois gravou, mas já gravou lá no estúdio dele. Já no é... estúdio dele. É, mas eu, vou fazer, eu quero fazer um, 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 um. Vamos dizer assim. Falar aqui de uma coisa que eu nunca falei em canto nenhum. Um, um parêntese. Quero falar, quero agradecer ao Ronaldo hum, pelo seguinte: vou lhe dizer. Hum. Manel me chamou lá, certa vez, quando eu tinha mixado já o Real que era sucesso, ele estava montando o estúdio dele, estava pretendendo montar, aliás, estava começando a. Tinha um cara que trazia os equipamentos, na época já era mais fácil. E aí ele disse: Marcelo, eu quero que você seja meu sócio. Eu digo: não, sócio. Pode ser, eu venho com o Ronaldo. Ele disse, não, não, Ronaldo não. Eu queria você. Ronaldo, tudo bem. Gente boa demais, mas eu queria você. Eu digo, não, aí não dá, né? eu não dá. Não dá, não dá, porque eu não vou deixar o Ronaldo. O Ronaldo é de, de casar o menino. <laughs> aí ele disse, entendeu? Aí, eu disse, aí ele disse, não, então não dá certo. Eu digo, não, pode seguir, Matheus. Se você precisar de mim, eu venho do meu estúdio, venho pra... eu venho do meu estúdio, quando terminar lá à noite, a hora que precisar, eu venho para cá e faço as mixagens que você precisar. Aí ele disse, se faz isso, eu digo, faço. Aí eu quero agradecer ao Ronaldo por nunca ter dito uma palavra contra isso. É. Ele podia dizer, Pô, mas, pode, uhum. mas é entendi. a visão. A visão dele e é a visão minha. Qual era a visão? Tem um velho ditado, quanto mais cabra, mais cabrito. Uhum. É. Que o povo do interior dizia é certo. Então, a partir daí, as pessoas viam o meu nome Viviam, não falava audio era, era uma, uma, é, Som Zoom, uhum. lá no Passareta, tal, tal, tal. Quem me ensinava? Marcílio. E as pessoas me procuravam. O pessoal lá de indicava de também meu trabalho. E aí, Valorizou aí, o pro pro áudio todo, a marca, né? Todo, todo mundo. Porque todo o técnico mundo. responsável por toda essa é, revolução é, no, do, do mercado, né? Era o Marcílio, que era do pro áudio é, e era meu sócio. É, Eles né? Com a e, e, e aumentou bastante nessa época. Foi, foi, vendo um bando de forró de tudo gênero, ele veio, é. forró maior, né? Forró legal. É, exatamente, exatamente. Os concorrentes do São Zoom viam pra mim. Sim, é. claro. Ele gravava os dele. Ele gravava, ele gravava, dele. Lá, ele é. gravava é. só os artistas dele. Uhum. E aí, possibilitou isso. E, e o Manuel me pagou sempre muito legal as mixagens Mixagem. Eu ia sair do meu estúdio às 10 da noite para ir para lá, lá no Castelão. Pra, longe longe uhum. para caramba, à noite e tal. É. Ficava até 2 da manhã, 3 Mixava o disco... Deixava na fita DAT... Ou um cassete... começou em cassete... Tudo... Para depois fazer a, o rolo... E aí... Deixava lá... e Na mesa dele... Chamava lá o vigia... Abria a porta... Da porta do escritório dele... Deixava em cima da mesa... O DAT, sabe? Né? É... O DAT... Então, aí, aí ia para cá... Ia para cá... Aí quando era de manhã... Ele não ligava cedo demais... Porque ele chegava na, no estúdio... Na estúdio dele... No escritório dele... Quatro da manhã... Mas não sempre foi madrugador... Quatro da manhã ele chegava lá... Aí ele... Quando era dez mais ou menos... Eu ligava para ele. E aí, Mandela? Comode demais. <laughs> vixe, a gente começou quando veio o negócio do CD, que começou o disco. O disco não 12 músicas, né? É. Quando vieram o CD foi 18 20. Eu digo, eita ferro. é música é. demais, vixe. Eu ia três vezes para fazer para mixar um disco. Bom, um disco, né? Três vezes, né? É. Um CD, era é. desse jeito. E é. ele não, foi... produzia demais, né? Ele? Demais. E ele tinha uma técnica, tinha uma tática. E depois, é. por que ele gravava tanto disco? Três discos do Bastos no ano. De por que, que ele gravava isso? Por que não fazia um, né? Como antigamente se fazia. Uhum. Depois eu descobri uhum. qual era até. Ele vendia muito. Uhum. Aí os caras cara compravam ele, compravam, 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 ficavam até vendo. Uhum. Aí ele. Poxa, eu quero receber. O cara não, o cara não, não, não pagava, demorava a pagar, ele pá, fazia outro. Aí o cara era obrigado a comprar outro. Uhum. Para pagar e tinha que pagar a conta do anterior para você. É, tinha que zerar, né? <laughs> e ele, assim. Nesse, nessa corrida. Ele era o um Midas, aquele porque, ele sempre foi. ele foi fazer dinheiro, bicho. Até hoje, hoje ele ganha dinheiro com o quê? Ele sempre é, ganhou, não, né? É, dinheiro, é muito danado. É, o... Várias fazendas tá... e tal. É, mas é isso. Empreendedor, cara. ele é um é, empreendedor. É, o cara que entrou no, no lugar certo também é outro que entrou no lugar certo. Ele que começou essa indústria que hoje é um forró e ele entrou com a música sertaneja, misturou tudo. Hoje é uma, uma indústria de grandes shows Hoje os caras estão bico. Bem bilionários, né? Milionários, um cara como o Wesley, um cara que tem muita grana, que no mercado era pequeno naquela época. É. Quem ganhava era ele, que ele era, ele era dono de três, quatro, cinco bandas, seis bandas, onde tal, tá, tal. Tá. Hoje não, hoje o artista é o dono, né? Você uhum. evoluiu para o artista ser dono hoje. Dono da sua carreira. Lógico, ele tem empresário e tal. Mas você vê artistas como a, com a Mari Fernandes, que é a minha de 21 anos, pô. 20, é. 21 anos. Impressionante. Empresário ganhando dinheiro pra caramba, graças a Deus, né? Quer dizer foi um mercado que evoluiu dá para muito. muito né por conta justamente do, do indício que ele deu mas vamos voltar a falar uhum. do pro áudio porque uhum. é o nosso assunto mas tudo bem daqui. É é, é, mas mas é importantíssimo né é, é, falar que o pro áudio foi, foi o, quem começou né essa, essa onda né do, do né do, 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 do forró eletrônico como é. dizer assim né eletrônico e, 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 as co... e, e está hum. em plena atividade, né? É, com a diferença, agora com muito mais experiência, né? Muito mais experiência. equipamento, né? Um é. equipamento muito bom. Mas né? essa, essa, essa generosidade que eu, que, eu, que eu tinha e que o macílio sempre teve, é, é, eu levei para o meu estúdio. Quando a gente se separou, né? A gente se separou como sócio, mas a amizade é. É no oi da goiaba, como a gente diz, né? É. É, por exemplo, lá no, lá no meu estúdio... Eu podia alugar o piano e a marra de cauda para as gravações, ou então os meus violões eu, eu, eu poderia alugar. A gente sempre cede, a gente sempre ajuda. Pode usar minhas guitarras, pode usar os bacos. Tem um baixo lá que eu trouxe dos Estados Unidos, rapaz, um Fender, um Fender Precision. As bandas de rock só querem gravar com esse piano. É um bicho mexicano, que eu te conhece. Mas é um é um, é, um, é um é um instrumento, cara, maravilhoso. Os caras só querem gravar com essa banda. Às vezes chegam com com baixos é, music Man, maravilhoso. Rapaz, eu posso gravar com o teu baixo? Fode. Sabe que a gente não aluga, né? Porque isso é um... Porque realmente os estúdios alugam, né? Por aí. É, a turma aluga, tudo é alugado. A gente não, a gente tem essa coisa, essa, essa generosidade. Aprendi no Pro Áudio, sempre foi assim. A gente me a bateria, O muitos que eu tenho no estúdio hoje é bateria, ninguém aluga. É. Eu uso, olha que tem estúdio que alugam, né? Uhum. e gasta viu tem que trocar a pele Isso. tem custo, <laughs> tem custo né? a gente se antecipou né até o até o, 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 o momento que vocês é, a gente... separaram. separaram a, a, a sociedade Isso. né o Ronaldo foi mais para o lado da, da publicidade né e, você, e você continuou no, no pro áudio com, com a, as gravações de discos né Isso. Mas, mas eu quero agora saber das curiosidades <laughs> Das, das, uh, é, de... Dos causos, né? É, de os, de os causos. Tem Olha, causos. Eu, eu sempre me interessei... Só abrindo um aspas sobre a publicidade. Eu sempre me interessei mais pela publicidade é, pelo, pelo único motivo. Eu, eu queria voltar a ser músico. Porque até então eu era só técnico, né? No estúdio eu era, eu, eu, a gente era sócio, mas eu era mais técnico. Então a, a publicidade me possibilitava eu voltar a ser músico. Eu criar as trilhas para os VTs, eu criar os jingles, então... Então, era um vazio no meu coração. Então, a publicidade, o maior interesse não foi nem para ganhar grana, que até remunerava melhor na época, né? Hoje em dia, não, é uma ninguém mentira. Sabe é o ninguém <laughs> sabe qual é o pior. Mas, enfim... É... É, eu tenho problema, você, você... Eu, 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 o Digo, você produz. Ele eu produzo peso. disso como músico. como eu, é. eu, te, eu toco um pouquinho de teclado e todo o meu instrumento é mais toca cordas... Toca bem, toca bem. E aí eu eu, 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 eu eu me realizava como músico, entendeu? Por acaso ganhava dinheiro também, claro, né? Porque claro. tem que é digno ganhar. Então, a minha, o meu interesse pela publicidade. E, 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 e eu tentava convencer o Marcílio Na né? época a gente dizia Marcílio, vamos fazer mais publicidade E o estúdio lotado de clientes é, de, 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 artista, de disco e tudo de E a gente treinava técnico eu... ah, mas, é. mas não era Porque eu, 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 eu sentia um vazio no coração eu Vou deixar de ser músico, pelo amor de Deus E a publicidade me possibilitava isso Fecha aspas Uhum. Tá certo. É, é, e, e, e também a publicidade é, é, é bem imediata, né? É, eu Sim. acho que o dinheiro cai rápido, né? É. Na, na época que ele estava no auge, né? É. Da, da, do, da, das campanhas, e, e, também, e também você não podia parar para fazer política, né? É. Campanhas, Mas, né? Eu... No meio do impossível. assumiu várias campanhas sozinho. Uhum. É. Inclusive fazendo concorrentes, né? Não tem como que ele conseguia, mas ele conseguiu fazer É, consegui. uma vez foi. <laughs> porque a criatura queria, porque queria a Maria Helena, é e a Maria Helena, minha esposa, é uma musicista maravilhosa. Eu disse, minha filha, eu tô fazendo o outro lado. Como é que é isso? <laughs> Aí a criatura, não, mas eu quero a Maria Helena. Eu digo, olha. Nem fale comigo à noite. <laughs> Ninguém pode saber a estratégia do outro. É, Ela fez eu, uma campanha, eu fiz outra. É, eu sou testemunha de que eles eram muito éticos. Viu? Eles É, eles... porque é muito sério a, isso. Né? Até, até porque a produção musical da, da campanha também não é, é, né? do, né? é na estratégia dos marqueteiros. Na verdade, no... a gente finaliza. Quando é, quando, quando é contratado o um estúdio para fazer uma campanha, nós somos artes finalizadores. Uhum. Porque o, o, a estratégia, a letra, o. o o, o marketing estilos, todo, estilos, as inserções são todas, vem o um script, a gente só faz executar, dirigir o ator, dirigir o locutor, dirigir. É claro que a música, vem só a letra, a música a gente tem uma participação, mas, mas a estratégia, entendeu? É, a ideia, da, da a campanha, ideia toda, a responsabilidade é, é dos caras que criam, é. né? Eu já fui mais do, do varejo. Eu fiz muita coisa, mas assim, ah. na época. É, prefeito, candidato a prefeito vinha, outro candidato a prefeito vinha. O Ronaldo sempre foi mais. Mas majoritários. Mais, ele pegava majoritário e pegou muito partido. Uhum. É, Eu não, é. pegava um cabo daqui da cidade, outro e outro, outro outro. Fiz vários clientes assim que várias vezes foram candidatos e, e vieram vários anos seguidos. Mas foi uma coisa pontual, não é uma coisa como o Ronaldo fechou, né? É. E o Ronaldo também entrou na área de vídeo, fazer a trilha de vídeo, nunca fiz isso é. para esse tipo de, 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 eu, de projeto. Já, eu já fiz duas já fiz três vezes duas campanhas majoritárias aqui e em Belém. Montava duas aqui, Rapaz, para você é para ficar doido. Eu é. acho que a, a se você fizer uma uma lógica regressiva na vida, é um ano a menos. Lá na ponta quando você tiver <laughs> Os setenta e tanto, rapaz, era setenta e três que morreu, era para ser setenta e quatro. Tira um aí, porque é, pra, é coisa debita, de doido. Debita aí. Debita. Nunca mais. É. Eu só faço um, amigo. É. Sim, agora eu quero saber os cortes, né? As, é. as curiosidades. Ronaldo, Ronaldo gravava lá no estúdio e mixava também e tal. E aí, os caras, teve uma vez que um, um guitarrista chegou para ele aí, como foi, Foi, Foi. A é, gente já contou essa história, mas vamos contar de novo. Não, conta. É, eu estava tava sozinho gravando e, e, e tinha tec, a, a, o estúdio onde eu gravava a voz, a técnica onde ficava o técnico e os músicos, e a sala, que era uma sala para receber as pessoas, para não entrar no estúdio direto. E na antesala a turma sempre fazia lanche. E terminou aquela gravação, e o produtor pessoal, vamos, vamos vamos fazer um lanche aqui fora, chegou o lanche e tal. Todos foram para a antessala e eu fiquei arrumando o som para as, as, as próximas sessão, adequando a próxima música, fazer aquele guitarra e tal, mixando aqui para deixar o retorno bem direitinho. E eu notei que o guitarrista ficou olhando o pessoal, só olhando do meu lado e olhando assim, olhando para mim. E, o guitarrista. E a, aí quando a porta fechou, eu ia achando estranho, a rapa se levantou e pegou assim no meu ombro, pegou uma, uma seda de... De um real. Um real, do, é, dois reais. Cinco reais, sei lá, amassada bem rapidinho, botou no bolso assim. Ronaldão, capricha na guitarra. Lá no fim, capricha na guitarra. Aí saiu, voou. Aí eu, que isso, cara? Quando eu tirei cinco reais. Quando a mãe saiu de, ó, dois pra ti, dois pra mim. Toma, assim, guarda aí. Quando for tirar o pro labore lá na frente. Capricha no cara comprando o técnico. Capricha subornando né? Subornando, né? Muito boa, né? muito bom. É e a gente tinha uma coisa muito engraçada, porque quando vinham assim esses célebres músicos, por exemplo, já acontecia muito de, de vinhos simultaneamente. Sardinha, que é um violonista que faleceu, né, recentemente. Sardinha, multi-instrumentista todas as cordas ele tocava muito bem. Arodinho, arranjador de pegar a partitura e escrever um arranjo de metais assim, ouvindo a harmonia sem tocar nenhum instrumento. Pantico Rocha, que foi do Foi que, que toca com Lenine, toca é. com Boca Livre, toca com. Ih, Flávio Venturini, é. 14 B. O é o que fica mais fixo, o Lenine. É, o Pantico é, um, é, um, é, um, é, uma é uma máquina, um espetacular músico. E. Enfim, chegava assim, tipo esses três para uma sessão de gravação, e eu estava operando, né? O Cristiano. E o Cristiano Pinho, né? Aí eu estava operando, a gente tinha uma coisa muito engraçada. Quando entravam os, os quatro, ficavam um olhando para o outro, como quem diz assim: essa gravação hoje vai ser, vai ser um espetáculo, né? Aí todos, uma coisa boba, cara. Todos tiravam a carteira, a carteira de documento jogavam no chão. É, ela quer fazer nada. Olha, meu amigo. Aí jogava as carteiras. Aí o Pantico tirava o documento misturava. Rapaz, era uma bagunça nesses. É. Aí o Ronaldo estava no meu que né? eu, tô... ah, eu, eu, eu eu faço. Aí às vezes a Gorete entrava. Menino, que arrumação é essa aqui nesse estúdio? Aí eu disse: é. Eu tô no meu canto quieto aqui. Moleque. O pessoal tirou as carteiras. Então esse clima era o clima de gravação, cara. Como é que um troço desse cercado de músicos maravilhosos Amigo. De, tec, de dos dois técnicos é, bem abençoados né assim é. profissionais de um ambiente musical assim super doce super amável não tem como não sair uma obra de arte disso pois é, e, e isso inclusive os estúdios americanos eles estão levando eles levaram não sei se não rola isso aí, hoje em dia isso é as últimas consequências né porque eles eles fazem estúdios dentro de verdadeiros uhum. Né? complexos né assim tipo tem tem quadra de tênis tem quadra de basquete tem é, dia piscina dia, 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 né, tem... né? para pessoa relaxar enquanto tá gravando Isso, né, né? Tá tão... ah, e exatamente levando esse, esse, esse lado de que a pessoa tem que estar tá com a vontade do, a vontade né mas tem mas é o ambiente é tudo no tra... na, na música ah. o ambiente de trabalho sabe você você vibrar com aquele solo ali então a autoestima daquele uhum. músico, entendeu? O cara, já, o cara é sensacional, maravilhoso. O Cristiano Pinho sempre, sempre vai. O Cristiano Pinho sempre nunca vai deixar a desejar, não é verdade? É, é. Mas, quando ele está ambientado, rapaz, esse cara ele, é. ele voa alto. É. Aí ele voa Ele dá, é, o, ele dá é. o mais. Né? Ele, ele né? dá o sem. E é. ele é minimalista, né? Do detalhe. É. Minimalista, sabe? Dá é. uma nota. Entendeu? não é aquele ele faz tem a técnica claro mas ele é o cara mais delicado do instrumento da coisa né é. da coisa mais aquela nota certa é, naquele canto hora, é. Tem, tem, é, tem, é, tem, é, a, é. tem a mágica das coisas. E né? Marcelo, algum técnico do Pro Áudio alguma vez já, já pagou fita já, de gravação? Ah, sim, já? Sim, sim. já? Ah, ah mas fita não, mas. Pô, cara, um solo. A, a, a apagar solo. Um, Pagar um, um, um disco inteiro. É. Que tal? <laughs> Numa teclada só. Numa <laughs> <laughs> teclada só. Aconteceu. ah Eduardo Bezerra. Tinha um técnico muito bom, ele é até bom e bem, enquanto ele grava corrente ainda. Ah. Muito bom, músico, excelente guitarrista e tal. Mas ele era tão prático nos atalhos ah. que ele fazia assim, ó, t -t Tava tá tocando, ah, apaguei. Como foi? Apaguei. E o Era risco. analógico, digital já né, no Platuzi. E, e não pode voltar, não, não, não. Não, não... não, não ele, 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 pra para lixeira e pro lixo mesmo. Ah, não, não, não. meu Deus do céu, maciço. Porque o Platuzi quando apaga a lixeira apaga tudo, não tem como voltar. Meu nada. Deus, cara. Aí, e aí? Para, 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 para. Peguei o o HD, levei lá para Master, que tinha sala só da Master. Levei lá, peguei o Recurva na época, que era o programa. Puxei e tal. Mas a gente conseguiu recuperar. Só perdemos um bumbo de uma música. Acredita? Ah. Toda? Toda. Todo disco. Voltamos, tô, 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 tudo. E... o disco. Faltamos todo. todo, o bumbo em todas as músicas? Ah, nenhuma música, a música só? música que eu perdi. E Essa aí? Bem, o cara veio. Hã? O cara veio e fez. É o bumbo, É o é um bumbo. Você faz. Não, eu apaguei um solo que o. Eu, eu, eu apaguei uma, era um disco do Japuti, não sei. Ou era da Ana Foteles, e o Japuti, que era o guitarrista, o irmão dessa família, fez um solo, rapaz, maravilhoso. E aí eu e tava marcado para gravar. Só que quando você volta o play e dá play, fica marcadinho para gravar no gravador de rolo. Mas não apaga, porque você não apertou o REC, né? Aí eu. Não, vamos voltar. Na vez esse solo tá aí, vamos ver de novo. Tá um espetáculo. Vamos, mas dá play. Aí eu dei play. Para de petão, paga de quetim. Apaga no solo. Paga de quietinho, para o meu tempo. de quetim. Meu amigo, tu não vai ver o solo, não? Rapaz, já passou o solo. Não, passou. Quando eu voltei, meu Deus, apaguei o solo. Aí você você estava apagando o sol do não né? É, é. Rapaz, é. eu me lembro, era lindo aquele sol. <laughs> Acontece, né? Rapaz? você não é, é, não é, você não é. Nós somos humanos. E o engraçado é que quando ele, ele contava que apagava as coisas, né? Não, peraí, aí, que, que eu apagava foi aconteceu duas três vezes. Não. Vou fechar um em cinco. do 5. Ricardo. A música do Ricardo também, que você. Acho que eu apagando, não sei o que lá da música do Ricardo. Aí eu achei que digitalmente fosse mais difícil, mas digitalmente right? é pior, né? Você pode apagar tudo, né? Pode. Pode apagar tudo. Foi um vacino grande, né? Aí ele outra coisa e apagou da lixeira, né? E foi uma coisa de uma pessoa assim. Eu erro muito tempo, viu? Eu constantemente. Não tem erro. Isso aí foi uma coisa que. Às vezes quero... Uma fatalidade. É, fatalidade, fatalidade. Mas deu certo que recuperou o. Mas aparece. Tem coisas assim que eu estava tentando lembrar aqui. Não. Quatro, não. E não era, não era de apagar, não. Mas. Pera, fugiu. Falar. Vamos falar, falar outra coisa aqui. Então vamos, vamos lembrar dos, das, das gravações é, reversas com, com mensagens satânicas. Tem que falar das coisas assim. Apavorar. Né? É, é. é. Você já contou aqui na sua vez, mas, mas vale, porque, porque aí é, é, é outro problema. É outro é. Bom, uh, no Pro Áudio, lá da Sargento Hermínio, é é, de... o disjuntor de força de energia era do, do meu lado esquerdo. Faz de conta que era do lado direito. Então, é, o quadro era aqui, fechadinho, e desligava aqui. Prá. Toda a energia. E tava, estávamos, eu, Luizinho, é sardinha, a, a, ocelo, certo. ocelo, e aí vem essa brincadeira. Rapaz, vocês já ouviram falar nessas coisas de mensagem, mensagem oculta, eu digo, rapaz, não vamos mexer com isso. Eu sou cristão, né? Rapaz, não mexer com isso não, cara. Esse negócio de espiritual, não é legal brincar com isso. Não, isso não existe não, é o Liduíno. Eu não tenho medo não, bote para gravar. E o gravador de rolo de 16 canais... Doutor em Música hoje, doutor em é... Música em Academia é, Brasileira de Música. É, uma sumidade hoje no Brasil. Sempre foi, né? E hoje é reconhecido. Quando você apertava o play e o, a, a tecla de voltar, simultane, simultaneamente, o gravador tocava a velocidade de play ao contrário. Uhum. Na velocidade perfeita de play, ao sim, contrário. Sim, Tipo assim, eu vou te amar, meu amor, e eu vou ir de onde eu Aham. Na mesma velocidade, só que a, a, a fonética é inversa, né? Uhum. Muito bem. Aí o Liduíno foi lá e. Roberto é tá é, da, da Xuxa. Tipo. É, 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 Roberto botando, Carlos. Botando, tá... botando o disco ao contrário. Era mensagem. Mensagem e tal. É, é. E eu. Rapaz, vamos, vamos, eu tinha acabado a gravação. Não é vou brincar com isso, não, é gente. Ó, o disjuntou aqui. A turma gravando lá, e eu aqui, e a porta aberta e a chave pelo lado de fora. E eu sabia que era tudo frouxo, né? Os bichos metidos a, a corajoso, mas tudo frouxo. Aí o Liduíno foi lá com todo mundo, lá com o Bora, canta aí, que é em coro. Aí eles cantaram. Não se reprima, não se reprima. Que era para sair o contrário, o diabo vive. É. Me parece que era uma coisa essa, essa assim. Essa Não Se reprima, pior, é, Quando dava play é, ao contrário. Não Se Reprima era uma banda, era uma banda argentina que era concorrente no Menudo, né? Aí pronto. Eles estavam fazendo uma brincadeira, né? Claro. Os três papanguzinhos lá com os fones, né? Eu aqui gravando no gravador e eles lá com fone. E o disjuntor aqui do lado de cá. Aí quando eu. Fica aí pra botar play. Aí eu voltei, desarmei os canais pra não apagar. Apertei o play. Em vez de sair o Diabo Vivo, saiu. Não mexa com isto, menino. Não mexa com isto, menino. Não mexa com isto. me Três vezes. Aí eu olhei assim, os bichos com os olhos abuticados, desse também. Eu fiz assim. Pá! Ficou tudo escuro. Eu vazei para fora, <laughs> fechei a porta por fora, só vi assim, ó. <laughs> os caras correndo, derrubando o microfone. Abra essa porta, abra essa porta ali. Fica aí com o teu um demônio aí, rapaz. Era muito engraçado outro a outra história engraçada foi o cantor que que não estava conseguindo pôr a voz, né? Já de manhã de madrugada já, eu super cansado. E ele, rapaz, não tá legal, tá desafinado. E ele muito espiritualista, né? ele não, peraí, aí, aí, Ronaldo, peraí. aí. foi para um canto assim, cadê o cara, cara? Foi para um canto assim do estudo, começou a invocar algumas coisas lá. Eu lembro de uma zoada disse, "Ih, rapaz, não dá para mim não". Quando ele voltou pro microfone, ele pode para gravar agora que vai dar certo eu disse vixi rapaz é mesmo porque não eu estou cercado com 50 entidades aqui e eles aqui estão do meu lado agora estão de mão dada vai dar certo depois eu peço para esse pessoal ficar tudo calado para não entrar no negócio da gravação aqui que eu não quero na mixagem depois ter trabalho apagando voz é essa onda aí né? é essa onda. como o ronaldo disse que perdeu uns tempos aí perdeu uns anos aí na, na vida Nesse negócio de campanha política. De campanha, eu perdi alguns anos também, porque <laughs> eu saí de casa, eu estava no estúdio, era a minha casa, eu saí do estúdio para fazer alguma coisa, eu ficava preocupado. Mas será que não vai dar problema? Porque estava o Ronaldo, estava os técnicos aqui, o técnico lá, é. o Haddad, o Milton, Milton. Ronaldo, e estava o mas será que não vai dar problema? Foi aí que surgiu o celular, apareceu é. lá. Foi. Aí eu ficava mais tranquilo, mas o Padre quando ligava para mim, mas sim. Mas tem um problema aqui nos Haddad. Mas acabaram. É. E eram três Haddad. Eles sincronizavam. Mas era um problema aqueles bichos. Sim. O, Sim. Digi, o digital, bucho, viu? Foi, foi. Era um bucho aquele digital. Era digital, mas era bucho. Ele, eles ainda funcionavam melhor quando eram sozinhos, né? Aí, quando você sincronizava os dois ou três, aí. A gente pegava o Macete, ah. fazer uma mix ah. rápida, pra ficar gravando tudo, pra ficar usando só o máximo. Uhum. Esse não, meu amigo, era três marcas eu não aguentava. Não. Você é. fazia uma mix pra guia, né? O cara fazia voz, por exemplo. Mudava uhum. três gravadores, quatro gravadores. Sim. Mudava é. um playback ali, a voz, playback, acabou. Porque ele dava mais trabalho é, é voz, né? Porque você não sabia de fazer, fazer. E também guitarras, estava vendo a, guitarra, a, guitarra, a conversa, dependendo do músico. Mas não é isso, o Letão? Era muita coisa, todo dia de novidade, como tem, né? Não, não é... É. Thing... É, equipamento é uma coisa imprevisível. É. É. Hoje em dia está bem mais tranquilo, né? Mas como era com mecânica ainda, hoje tem um aqui que mostrar para mim um gravador de. O que vender e então? tal? Um gravador de rolo, né? Para cá, e sabe? Foi. Aí eu fui. ele passou de teste para mim, porque eu não sei nem para que vai sair. Ele disse, rapaz, não sei ainda, não. Aí, é pra tá. Vai para cá, vai para cá, tá. E aquela chave toda. Pra, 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 pra. Bicho, a gente fica desacostumado, né? É. Porque hoje em dia, bicho, dedinho ali. Já é foi. Ou o mouse. né? o do mouse, do No notebook. Aham. Uhum. Assim, é, é o cursor. E, e salva de 5 em 5 segundos. Determina a gravação, faz um backup para outro HD. Ou seja, a é. possibilidade de se perder uma coisa muito é muito remota. Não é? É muito para remota. Você ter, você mais é muito simples. Você tem uma moto de né? É. Uhum. É. mudou mudou a, a tecnologia mas não mudou o espírito da coisa que é você captar, você criar, você compor você mixar você tem hoje mais possibilidades né é como se você estivesse fazendo quadro você tem mais cores para fazer aquele quadro mas o resultado é um quadro sempre será uhum. é. é verdade? Uhum. é é e vocês querem falar mais alguma coisa? É, querem. querem tem, tem alguma lembrança boa? De, de... Só tem lembranças boas, né? tem é, Só lembranças é... maravilhosas. Eu de lembrar assim, para contar, mas tem muita coisa interessante. Tem umas vezes que, que, que um lá, eu não tive o baterista lá, mas eu lembro demais ah. que eu gravava aí, ah. ele. Ele saía chorando do estúdio. Eu mas por quê? Nossa, é emocionado, emocionado né? emocionado. É... Tipo assim, então fazer uma coisa assim. Tá? Às vezes era decepção com ele, entendeu? É. problema de. Sabe como é que é? O ser humano é um negócio. É. Você é de... Ele era muito sensível, né? A sensibilidade. Né? Às vezes é. era, né? Vi coisas assim. Teve uma hora. No começo do estúdio. Que eu... começo mesmo. Eu não, eu fui, gravar um... fui gravar um trabalho que a gente chamava Paulo de Sebo. Uhum. O uhum. cara chegava lá no centro, tinha aqueles cantores bem simples. É. Aí juntava 10, 12 para fazer o disco ah. Aí pegava uma faixa de cada, duas de cada. Uhum. Aí os cantores não, não, não imaginam, né? Uhum. Uhum. Qual, música brega, música romântica. É. Rapaz, teve uma vez que eu... No começo do estúdio. Teve uma vez que eu bati assim, eu, rapaz, eu vou isso disso. Não dá certo não. <laughs> <laughs> teve uma hora que eu pode chorar, diga, rapaz, eu tô lá. No eu tô mais rascada que eu não tenho como sair não e agora Por quê porque o cara nem afinava nem cantava ritmo e eu, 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 o cara tinha que gravar porque ele tava pagando é. mas eu fiquei doente ó mas se, for, se, se, a... se fosse se fosse hoje você hoje mandava ele gravar quando ele fosse embora você ajeitava N -n -n ah hoje no, pois no, é a, no, a no... diferença <laughs> da nossa época para hoje é que hoje você que eu tive que pegar o um microfone tive que aprender a ser com um cara Peguei o microfone e fiquei cantando com ele no pé do vídeo dele, porque ele tá com o fone e eu cantando, tanto comigo. Aí o ah, vai, vai, vai ajustando. Pronto, eu... Marcelo, que coisa, cara, eu tô impressionado. Isso, isso aí é, é a coisa que dá, dá um filme, né? Tá. É, é assim, né? Tá. É, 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 tá. é, rapaz. Sabe que eu quero gravar um cara desafinado? Não, não é que fosse totalmente desafinado, não é aquele cara que começa a cantar e você tá com playback, se você parar de terminar de cantar sozinho? Eu de sentar no bicho, não está ah, tá, uhum. do compasso, não está. É uhum. Eu decidi. Bicho, desespero desse dia, mas depois de umas duas horas a mais, a uhum. voz eu consegui fazer. <laughs> é, a gente passou por muitos perrengues, assim. É. Mas, às vezes, você eu, fazer. Dentro da Cátia Freita, tá, né? Não, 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 não. Uhum. Às vezes você fazer uma crítica construtiva é importante para aquele artista. É. Não, olha, é, você interpreta bem, aí você você faz uma análise do, do espectro, né? Você agora agora tem que ter cuidado com o ritmo. Você está atrasando você está adiantando, então esse tem que ter todo cuidado para não ferir e não tirar aquela harmonia que eu falei lá no começo da nossa nosso papo, que é a coisa mais importante para fazer uma gravação. Você tem um ambiente de trabalho bacana, confortável. Amável, né? É, pra, pra coisa fluir bem. É, pra coisa fluir. É, e eu, eu, eu acredito também que, que ocorra uma coisa, que é. Você não sabe até onde a, aquela pessoa pode ir, né? Aí você. Você vai ser obrigado a tirar mais do que ela pode dar. Pra ficar bom. né? ficar passável. Pra ficar passável, né? Exatamente. É, é complicado. É... Não, é, não é brincadeira. Não. É, hoje em dia você afina até um. Palete de fósforo. É. Hoje em dia você afina tudo. É. Tá mais fácil. Está muito mais fácil. Em, emana mais tempo, né? O sujeito gasta na, na produção, mas fica beirando a perfeição. Porque você afina sílabas. Eu vou te amar. Eu. Se desafinou só o eu. eu. Você já boa vai. Demais. É, é bom demais. Já foi. É, eu, engraçado que tu falou isso aí. Eu não sei se você viu, eu, eu vi num podcast, eu acho que foi o, o, o Michael Sullivan falando que gravou assim também com a Xuxa. Olha. Isso que você fez com esse, com esse cantor aí, Olha. Que, porque ela, ela disse, eu não sou cantora, disse, ah, mas vai ter que cantar, né? é. para fechar o pacote lá, que era apresentadora da, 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 matinal da Rede Globo, né? Do, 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 da, das crianças. E tinha que ter o um disco, mas não sei cantar, não sou cantor, mas vai cantar. Aí foi assim, tu falou isso aí, aí eu. É. Né, foi assim, foi frase por frase, faço, faço aquilo que eu faço, né? É, claro que hoje seria mais fácil, né? Com certeza, e aí, Tu tá atrás, não é, tá? é. É. o Corinho atrás, com ele, Pronto, o Corinho do Tem da Alegria, que aqueles meninos eram bem afinados, bem né? afinadinhos. Bem né? afinadinhos, né? E aí o produto foi consumido. E muito. E e, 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 inclusive, uma vez foi engraçado que o João Soares é, perguntou a ela assim: como é que você se sente, Xuxa, você não sendo cantora e, vendendo e, sei e vender mil? milhões de discos no Brasil mais do que, do que várias cantoras? Aí ela pegou o Brasil, ela disse: assim, e não é só no Brasil, não, no Chile, na Argentina, no México. A saída dela foi sensacional, né? É. Já não era uma menininha, já era, já era uma é, mulher que sabia, sabia era um, era responder. Era um artista internacional. Ah. Pois é, a gente podia fazer uma força-tarefa para trazer o Ricardo, os Ricardos. Ah. Ou o Ricardo Augusto o Ricardo Bacelar. Ou então o Ricardo Augusto e um dos músicos que participou. Não só eu, como. Né? O, o Miguel, né? O Miguel, né? O Miguel, né? O Miguel, né? O Miguel, é. Ou a Cátia. A Kátia está aqui. É. É. A Kátia... Sensacional, hum, né? É, mas a Cátia podia fazer um programa com ela sem precisar ah, do, também, do disco, também. né? Kátia é verdade, é um espetáculo. É, né? espetáculo. A Cátia tem muito o que contar. É, e... é isso, o, o, o Pro Áudio fez história, está fazendo, e muitas outras virão. Porque é, é uma empresa sólida, é uma empresa produtiva, é uma empresa que, que continua com o principal pilar, que é o Massilio que é o, o grande técnico, o grande produtor musical, né? a gerência da Gorete, e é esse, as pessoas procuram esse Porto Seguro. Então, é, o, os Portos Seguros sempre serão eternos, sempre durarão. É porque, Ronaldo, é porque é, o mundo de 34 anos, para 34 anos mudou bastante, né? Mudou. Então, estamos falando aqui de, de prova, que, é, que muitos que estão vendo, vão ver, não sabem o que aconteceu. Então, foi, a gente pensou é. nesse programa justamente para contar essas histórias aí, essa história da agência. Exatamente, aqui, junto, exatamente. Tal. Mas realmente mudou demais, né? Toda, toda a nossa vida e tudo. Quando entrou a internet, já mudou tudo, já virou tudo. Quer dizer, são outras tecnologias e tal. E realmente a gente, a gente pensou nesse programa. Né? Pra, Mostrar, para ficar registrado isso. Uhum. Isso vai ficar aí na internet. O... Uhum. internet Até a tempestade solar apagar tudo. É. É. Então a gente vai, vai, vai continuar aí contando histórias. Esperamos que com esse programa a gente possa recomeçar a nossa... Sim, a, no, a nossa, é. a no, a nossa é. jornada, a nossa saga. Nossa isso nossa nossa aqui é um, um, um outro produto sensacional. Eu indico, hein? <laughs> Obrigado. E só para finalizar, o Ronaldo é, também é, está no Trilha né? é, Sonora Estúdio desde 96, 95, Foi, 95 96, né? é, 96. E o Macílio continuou com, com, com o Pro Áudio. Também, de, de, na, na mesma Maria, época. Muito... Há bastante tempo desde da medicina sozinho, é. sozinho dele com a Maria Helena, é. e agora com os filhos, né? É. O Hugo, o Hugo, o Hugo nos ajuda, assumiu lá, né? O Hugo assumiu com é. o Osano, que é um técnico espetacular. Eu também quero fazer uma, uma menção aqui, mais do que um Rosa ao Davizinho, o Valente, né? Que a, ajuda é. você. É, muito, muito nas produções. ajuda. Ajudando nas, nas produções aqui. E, pessoal, é. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente, a gente vai ficar. Esse programa foi gravado, mas a gente vai ficar, quando ele for ao ar, a gente vai divulgar, claro, né? Quando, quando ele for é, para o YouTube, nós vamos ficar ao vivo com vocês acompanhando, né? Então podem jogar as perguntas que a gente vai ficar do, do lado, eu, o Marcílio, né? É, respondendo, e eu espero que vocês tenham gostado. E virão outros, né? É, aceita, aceitamos também sugestões, né? A, aceitamos pautas e também patrocínios. Né? <risos> principalmente, <risos> principalmente, né? principalmente patrocínios. Então é isso. Nós demos maior valor, eu dei mau valor. Acho que, foi, acho que foi o melhor programa que eu fiz assim, aqui no é, Mó Valor. É, né? Maravilha. Foi porque eu, eu, de certa forma, fiz parte também, presenciei ah, muita coisa, né? Verdade. Sabe? É. E, e também desejei muito estar junto né? É. Eu, a vida me levou para outro canto em, em, em certos momentos, mas, mas foi, foi muito gostoso. Eu conheci os estúdios, né? E é isso. Então, e você vamos... fez parte do ProAudio e da trilha sonora também, trabalhou é. comigo muito é. você, você. Hoje com o Bova Podcast, que é do ProAudio também, junto com você. Uhum. É. é um projeto conjunto. Exatamente. É isso, então. Um você esquecer do nosso amigo Bicudo, o nosso bicudo, que vai, é. vai ter um programa super especial, aguardem, né? É. Inclusive o bicudo já está tombado pelo patrimônio histórico, né? É, é praticamente um É praticamente inoxidável. Para quem não sabe, o bicudo foi um dos maiores, é um dos maiores patinadores que nós temos no Brasil. Ganhou vários campeonatos, mas é um cara que... Hoje é, é, na tecnologia, tecnologia tudo, mas eu continuo dando as patinadas dele na, na, na beira-mar. <laughs> Nesse programa me chama para eu ficar só fotografando, aí eu vou ficar no lugar dele. <laughs> Legal, valeu pessoal. Obrigado pessoal, até a próxima. Se Deus